Olha aí, galera, estamos em vigia aqui nas margens do Guajará-Mirim. E eu tava falando aqui das aparelhagens, né? Aparelhagem aqui, ó. Esse aqui é o Tamatá. Tamatá é uma aparelhagem aqui de vigia, né? E tem essa estrutura aqui, o Tamatá. Vou mostrar um pouco aqui os alto-falantes aqui do Tamatá. A gente vai tocar hoje à noite aqui, não sei o que está acontecendo aqui, acho que é um festival aqui na vigia. Esse aqui é uma estrutura de som, cara. Vou mostrar aqui um pouco o Tamatá. Esse aí é o qual é o som assim? Tamatá. Esse é Tamatá, Tamatá. Isso aqui à noite deve ser muito legal, né? À noite aqui. Essas luzes aí de LED e outras coisitas mais. Né? É que o rio Guajará-Mirim, né? Aqui na orla da cidade. Estamos no mês de julho aqui na vigia. E aqui os barcos, ó, esses barcos que vão aí pra costa do Amapá, vão aí pra vários lugares aí. A pesca aqui na vigia. A maré tá baixa. Parece que chegou o verão, né, aqui na cidade da Vigia. Esse é um pouco aqui de Vigia de Nazaré, no estado do Pará. Aqui é o centro comercial. Tem ali a igreja de pedras, né? Igreja de pedras ali. O cara dando uma... Tu trabalha no som? Quantos alto-falantes tem nesse som? Ao todo são quantos lá? Alto-falante 140. Olha só, 140 alto-falantes. Grave, os graves e Grave os... 48. Qual é mais? O médio ou o grave tem mais? Grave médio. O grave é menos alto-falante, né? Grave é 48 e o médio é 80. Aí tem o outro retorno aqui também. Tem outro aí, o Tamatá. O que é que tá acontecendo aqui? É festival, é? Festival de verão, é? Pode verão. Vai até quando? É amanhã. Até amanhã, né? Todo domingo. Sábado e domingo. Beleza. Essa é a galera aí do Tamatá. Tamatá da vigia, né? Você já pensou? 48 alto-falantes, 100 e poucos alto-falantes. É muito som, né, bicho? É som que não acaba mais. Isso aqui é um pouco da vigia aqui. Isso aí, Vigia de Nazaré. Tem uma feira, rolando uma feira aqui ao ar livre, né? Aqui em Vigia. Vários produtos aqui do interior aqui. É Vigia, isso aqui é Vigia de Nazaré, no estado do Pará. Mais uma vez aqui é a orla da cidade, né? As canoas, essas canoas aí, essas canoas são as canoas vigilengas, né, que fala aqui. Aí tá dando uma geral aí na canoa. Vai pescar? Vai pescar? É. Tá dando uma ajeitada aí na canoa dele.
isso aí. Olha só, galera, aqui a orla da Vigia ainda por aqui, né? Olha só, como é que quem não pesca aí, olha. Barco bonito, né? Esse aqui pega Gurijuba aí pro norte, né, que eles falam. Aí pra costa aí do Amapá, isso aí, vai muito longe um barco desse, não vai? Aí pros amantes de barco, alô pescaria! Olha só, pescaria. Pescaria que gosta desses tipos de barco aqui, né? A galera tá dando uma geral aqui. Na verdade, eles sempre estão reformando, né? Sempre eles estão reformando os barcos. Olha, esse aqui ele já tá lixado, já lixaram esse aqui. Vão pintar ele. Esse aqui já tá tudo lixado, a galera tá trabalhando aqui. Muito legal, né? E aí tem ali aquela canoa ali, a canoa vigilenga, aquela canoa ali. Eles chamam de vigilenga aqui. A galera tá dando uma lixada aí no bicho. E ali o mercado de peixes, bem ali fica o mercado de peixes. Eu já fiz vídeo lá, só digitar aí Mercado de Peixes por Wagner Lobo, você vai encontrar aí os vídeos que eu fiz, né? Está no centro aqui de Vigia, no centro comercial aqui de Vigia. É isso aí. Olha aí, galera, esse prédio super antigo aqui. O pessoal acho que vai dar uma reformada nele. Muito antigo esse prédio aqui, ao lado aqui do rio. O rio Guajaramiri passa bem aqui. Esse prédio é da Vigia Antiga, assim como outros prédios que existem aqui na cidade, é que não foram demolidos, né? Esse é um aqui, bem histórico mesmo, né? O pessoal parece que vai dar uma reformada nele aqui. Era pra ter dado, né? Era pra ter dado. O poder público aí era pra ter arrumado aí o prédio. Ele tá meio tombado aí, olha. Colocaram umas vigas aí de madeira pra ver se... Muito antiga mesmo. Olha aí, 1000 graus. Parece o chapéu lá do Arraial do Pavulagem, né? É, né? É, Arraial do Pavulagem. Tem Arraial do Pavulagem? Tem. Parece o chapéu dele. Olha esse prédio, outro prédio bem antigo aqui. Bem antigo, isso daí. Você dá Vigia Antiga, né? O prefeito dá 1 grau nele aí. É, falta dar 1 grau. Bem antigo tá mesmo. Bonitinho. Você dá Vigia Antiga, né? Vigia antiga ainda. Isso aí. Vigia que tinha 500 anos ainda atrás, agora tá com 600. Beleza. Beleza, pai, valeu. Um abraço aí. Olha só, galera, ver o camarão. Gente boa, é o melhor camarão do Pará. É? Pô, irmão, 10 reais. Olha aí, galera, 10 reais. 10 reais e 10 reais também. É muda de... É, esse aqui é o camarão mole. Camarão mole, né? 10 reais. Olha aí, galera, aqui tem o camarão mole e o camarão cascudo. Esse camarão aqui, eu acho que ele pega diferente desse aqui. Cacá, né? Esse camarão aqui, ele pega diferente desse aqui, né? É diferente, esse aqui pega no... Isso aí é mais pra tirar gosto com cerveja. Pois é, aí pega aqui no Matapi. Esse aqui não, eles pegam diferente desse aqui. Esse aqui eles pegam tipo uma rede que eles vão na beira do rio pra pegar esse camarão mole. E esse aqui não, o cara coloca o Matapi lá, coloca o babaçu e pega esse camarão aí. Olha aqui, a gente meio cortando. Aqui no centro de Vigia.
Estamos aqui no centro comercial. Centro comercial de Vigia. Isso aqui de tarde fica deserto, mas agora o pessoal circula muito por aqui. Olha, tem aqui na minha mão, hein? Vamos ver o vendedor, como é que ele se sai. Como é que tu vende aí, chapéu? Como é que tu fala pra galera aí? Olha, tá aqui o melhor chapéu. Gente, olha só, tá aqui pra você esse chapéu de praia, pra você que vai curtir o verão agora, férias. Você vai curtir com esse chapéu aqui. Se você deixar pra comprar na praia, você vai dar 100 reais lá. E aqui ele custa 30 reais na minha mão. 30 reais. 30 reais, velho. 30 reais. Então, Esse galera, é o chapéu do momento, o chapéu do verão. Aqui na Vigia, né? Aqui na cidade de Vigia, pra você curtir esse chapéuzão bonito, olha aí, ó. Olha, esse é o vendedor, esse sabe vender. Top de linha. Não vai deixar pra comprar na praia, porque lá é 100, aqui é 30. É isso Aqui é aí. 30 reais, na hora. É isso aí, isso aqui é Isso Vigia, Vigia de Nazaré. Vigia de Nazaré. A cidade histórica. Que não dorme. Cidade histórica do Pará. Onde tem muita mulher bonita. Pois é, já começou o negócio da mulher. Só da stop, mulher. Isso aí, galera. É aqui o mercado de peixe, vamos dar uma entrada aí no mercado de peixe. Isso aí, galera, aqui na frente dos prédios históricos. A gente encerra o vídeo aí, até o próximo vídeo aí. O Vigia de Nazaré. Valeu, valeu.